E fala aí galera, beleza? Mais um vídeo aqui insanamente insano do canal Demon Blade. E hoje galera, vamos para mais um tutorial insanamente insano de Beyblade de coroa de moto. Sim galera, vamos fazer mais uma Beyblade de coroa aqui pro canal. Então galera, se você gostou da ideia do vídeo, já vão deixando o likezão, já vão se inscrevendo aí no canal, beleza galera? Compartilha com um amigo aí, beleza? Pra ele tá vendo o vídeo, pra ele ver o tutorial insanamente insano. Quem puder seja membro ou dá um valeu demais pra tá me ajudando e bora lá pro tutorial. Bom galera, vamos fazer uma Bey de coroa de moto. Então, o que você vai precisar pra fazer essa Bey? Para a ponta, você vai precisar de um cano PVC, beleza galera? Encaixado numa arruela de moto, beleza? Então galera, como eu tava falando, vocês vão precisar de um PVC encaixado numa arruela de moto, beleza galera? Como vocês estão vendo aqui, eu já encaixei pra ficar retinho, aí só falta colar, beleza galera? Vamos precisar de uma tampa de um tampão de catraca, beleza galera? Essa aqui que vai na parte da catraca, você só desmontar a catraca que você consegue essa tampa de catraca, beleza galera? Vai precisar, para ficar melhor o lançamento, de uma bacia da bicicleta, beleza? E a peça principal, né, que é a coroa. Você pode estar pegando qualquer tipo, mas tem que ser uma que encaixe com essa parte da tampa de catraca, beleza galera? Então bora lá galera, para começar o tutorial, né, eu vou pegar aqui a tampa de catraca, vou pegar a coroa e vou encaixar assim, ó, tá vendo galera, que fica assim, ó. Deixa eu pegar aqui, ó. Agora eu vou pegar a cola e vou colar a tampa de catraca na coroa. Deixa eu só passar a cola aqui, ó. Passar a cola aqui, ó, na tampa da catraca. Agora é só vir, ó, vou vir desse lado aqui, ó, e vou colocar a tampa de catraca, beleza, galera? Já colou, já colou, já era. Deixar bem fixado. E agora, galera, você vai pegar a tampa, né, a sua ponta de PVC. Eu vou passar a cola aqui, ó, como vocês estão vendo. Passar a cola aqui ao redor para o PVC, na hora que você for lançar, ele não sair. E vou passar a cola aqui por dentro, ó, galera. Passar a cola aqui por dentro. E vou colocar aqui. E deixa eu pegar aqui, ó, para ficar bem retinho, para a Beyblade não ficar desequilibrada. Eu vou deixar bem retinho, galera. E já era, galera. Tá bem retinha a Beyblade, ó. Olha como ficou top. Ficou bem retinho. E agora, pra Beyblade ficar... Deixa eu soprar aqui, ó. Pra Beyblade, galera, ficar melhor no lançamento, o que você vai fazer? Você vai pegar a bacia aqui, ó. Você vai limpar, ó. Vai pegar a bacia da roda da bike. Vai passar a cola e vai colar aqui, ó. Aqui dentro no PVC. Eita, vai virar do outro lado, velho. Pronto, passou a cola para ficar melhor o lançamento. Vai ficar assim, galera. E agora eu vou dar uma esperada para secar. Vou reforçar com cola e vou fazer uma batalhazinha. Quer dizer, um teste de giro, um pequeno teste de giro e uma batalha para ver se essa Beyblade tá realmente forte. Então bora lá, galera. Quem puder, galera, deixa o nome para essa Beyblade aí nos comentários, porque eu perdi a minha lista de nome de Beyblade. Para quem não sabe, eu tenho uma lista de nomes e eu perdi essa lista, galera. Então, quem puder tá deixando o nome aí de Beyblade aí pra essa daqui, eu vou agradecer muito. Pode ser qualquer personagem de anime, de série, de alguma coisa, galera. Tem que ser um nome inspirado em alguma coisa pra eu colocar na thumb dos vídeos, beleza, galera? Então, vamos lá pra teste de giro e depois uma batalha insanamente insana. Bora lá, galera, pra vocês verem aqui o teste de giro, pra vocês verem a rotação da Beyblade. Ficou muito equilibrada ela, ó, ficou muito boa ela, galera. E a mecânica dessa Beyblade vai ser o rebaixamento, sim. É uma Beyblade bem rebaixada, então ela vai atacar por baixo os oponentes, é uma mecânica muito boa. E vamos fazer uma batalha de 2 pontos contra o God Fênix V4, beleza, galera? Que é essa Bey aqui que solta catraca. Vamos fazer uma batalhazinha só pra ver se essa Bey tá forte e qual melhoria eu posso fazer nela. Então, bora lá. Bora lá, galera, pra primeira batalha. Tá aí a nova Beyblade. E agora, God Fênix V4. Pra ver qual dos dois vai ganhar. Essa nova Beyblade não tem muita resistência, mas ele é bem rebaixada. E olha aí, galera, a Beyblade aí se atacando. God Fênix tá atacando aí. Tirou a catraca. Nossa, galera,
Vai ver qual dos dois vai ganhar. O God Phoenix vê que a Toa bem muito apelona, galera. Se ele ganhar, ele tá muito bom, galera. Os dois estão bem nivelados em poder, galera. Caramba, essa bebida é realmente muito forte, galera. E os dois estão perdendo muita resistência. Meu Deus do céu, galera. Quem vai ganhar? Mano, essa bebida é muito forte. Ela já ganhou do God Phoenix V4 de boa. Então vamos para a segunda e provavelmente última batalha, porque quem marcar 2 pontos ganha. Bora lá, galera, para a segunda batalha. Tá aí a nova Beyblade do Zoldrift. God Phoenix V4. Caraca! Nossa! Que isso, galera? Que impacto da pega foi esse? Caraca, galera, já era, mano. Mano, essa foi a primeira Beyblade que eu fiz tutorial e quebrou, mano, no tutorial. Mano, arrancou até do Epox, não sei da onde. Que isso, já era, galera. Que final surpreendente foi esse, galera. Realmente eu não esperava que isso ia acontecer. Então, galera, esse foi o vídeo de hoje. Termina com uma Beyblade quebrada. Meu Deus do céu, galera. Que aconteceu aqui? Mas é isso, galera. Se você gostou do vídeo, obrigado por quem chegou até aqui. Valeu, falou e fui. Receba o melhor.